E aí, galerinha do canal, estou aqui de novo com Ninja versus Arena. E vamos jogar hoje aqui com Jiraiya. Vamos lá jogar com o mestre Jiraiya. Thank you.
Já que perdemos com o mestre Jiraiya, né? Vamos pegar. Vamos pegar o Aizen. Não, vamos pegar o Orochimaru. Orochimaru. ませてちょうだい。 楽しませてちょうだい。 邪魔はさせないわよ。 呪いな。 É isso aí, Orochimaru! Round 3 minutes. Fight!
Mário perdeu. Até o próximo vídeo do canal Carlinhos TV.